Olá, meus amigos, pessoas boas. Hoje estou com a missão aqui. Dá uma olhada neste ar-condicionado. A pessoa me pediu para dar uma olhada. Quero dizer que não é minha praia mexer com ar-condicionado, mas como eu sou um cara muito curioso e mexo em tudo, de eletrônicos, tecnológicos a mecânicos, eu geralmente mexo em tudo, descubro o defeito, descubro o problema. E não descobriram ainda o problema deste ar-condicionado, então eu vou abrir essa peça, né? Vou ver o que está acontecendo. Já ouvi o barulho, agora eu vou desmontar aí e ver o que tem lá dentro, ver o que tem, o que está acontecendo lá, certo? Daqui a pouco eu mostro para vocês o que é, tá bom? Bom, pessoal, eu tirei os filtros aí e o barulho que estava aí eu já sabia mais ou menos o que era, mas não deu tempo de segurar ele porque ele fugiu. Era um calanguinho, conseguiu entrar aí dentro, tá? E não conseguiu sair. Quando eu abri a tampa aqui que puxei o filtro, ele pulou aqui e saiu pela janela e foi embora. Eu ia segurar ele na mão e mostrar pra vocês, mas não, ele foi mais rápido que eu. Tá certo? Vou mostrar pra vocês os filtros que eu tirei ali. Já até lavei, ele tava meio sujo, né? Eu já lavei eles, agora eu vou limpar aqui, né? Fazer uma limpeza nisso aqui. E vai ficar zero, tá bom? Estes são os filtros, eu lavei, ficou tudo limpinho, tá vendo? Agora é recolocá-los lá no local. Eu trouxe um compressor, vou dar uma soprada lá pra acabar de limpar aquela parte do ar-condicionado. Passar um pano com um produto de limpeza ali e vai ficar tudo novinho. Tá certo? É isso aí, meus amigos. Agora soprar aqui com esse ar-compressor. Vou fazer isso aqui com calma, daqui a pouco eu mostro pra vocês. Pronto, tá aí colocado. Limpinho, tá vendo? Agora fechar, para fechar, tem uma travinha aqui. É difícil fazer isso com uma mão só. Destravei um lado, o outro. Pronto. Fechado. Vou mostrar pra vocês onde que foi que o calango entrou. Vou mostrar lá pra vocês. Muito bem, meus considerados. Aqui, do lado de fora, o calango entrou por aqui. Só que entrando aqui, ele não tem acesso à parte interna daquela peça do ar-condicionado. Ele entrou por aqui, passou pro lado de dentro da casa. E lá do lado de dentro ele subiu naquela peça e entrou pelas frestas que tem lá de entrada de ar. E ficou preso lá dentro. Assim que eu abri a tampa, ele escapuliu, conseguiu fugir. Saiu correndo. Então agora precisa lacrar, tampar esse buraco aqui. Segundo o pessoal aí, eles vão fazer uma pintura na casa. E aí quem for fazer, vai fazer usar um silicone, alguma coisa aqui para tampar aqui. Então não vou tampar, mas eles vão fazer isso aí, tá certo? E é isso aí, meus amigos. Missão cumprida. Até a próxima. De maneira provisória, eu fiz isso aí. Coloquei esse isopor aí pra tampar, né? Isso é provisório, né? Solução rápida por momento.